Deus, nós entramos na tua presença agora e te agradecemos por mais esse dia, mais uma oportunidade que nos dá, Senhor, de estarmos aqui em tua casa, buscando o Senhor, buscando a tua direção, buscando a tua palavra que nos guia, que nos norteia, que nos dá, meu Deus, clareza do que devemos fazer, da atitude que espera de nós. Eu quero te pedir, meu Deus, fala conosco, não apenas fale conosco, mas nos dê mente para entender, coração para receber a tua palavra, e fé, espírito, para, acima de tudo, praticá-la, porque como diz, como está escrito, o que vocês ouviram, receberam, aprenderam, pratiquem. Coloque em prática, senão, meu Deus, não há porquê, não há razão para estarmos aqui. Conhecimento não significa formação, informação não significa formação. Até que haja revelação, entendimento revelado, só haverá então letra, informação, e isso não resultará em vida, em bênção, porque a letra mata. O que dá vida, o que vivifica é o Espírito. Então nós queremos entendimento revelado, nós queremos, meu Deus, que a tua palavra abra os nossos olhos, a nossa mente, ilumine os olhos do nosso coração. Nós queremos não apenas ouvir, mas nos vestir da sua palavra, sermos dirigidos por ela, porque todo caminho parece bom ao homem, mas há caminhos que conduzem à perdição. Há caminhos que parecem bom aos olhos do homem. Há muita coisa que pode ser tida como uma coisa boa, mas o Senhor pesa o coração, o Senhor está de olho no coração. O Senhor avalia, analisa as intenções e as motivações do nosso coração. Então, meu Deus, nos ajuda a estarmos atentos ao que nos move, ao que nos motiva, ao que está por trás de cada atitude, decisão, escolha que tomamos, que fazemos, porque é isso que importa para o Senhor. Nos guarda, Deus, das intenções e motivações erradas. Nos guarda do engano, nos guarda da mentira, nos guarda da hipocrisia, nos guarda, Senhor. Que o temor do Senhor possa nos conduzir, que o temor do Senhor possa governar, dirigir as nossas vidas. Eu peço perdão pelos nossos pecados, eu peço perdão por cada palavra, atitude, escolha errada, por tudo que porventura tenha entristecido o Senhor, tenha desagradado o teu Espírito Santo. Senhor, perdoa-nos, lava-nos com teu sangue, purifica-nos de todo mal, que nada impeça a tua presença, a tua glória nesse lugar. Nós viemos para te buscar e queremos sair daqui abençoados, edificados, fortalecidos. Então se manifesta em nosso meio, assuma o controle desta reunião. Eu consagro tudo a ti agora. E eu repreendo todo o mal, tudo que queira atrapalhar o culto, roubar atenção, sono, todo sono, peso, cansaço. Muitas vezes, meu Pai, o diabo usa de um sono, de um cansaço, que não é físico, é espiritual. É uma opressão para impedir que a palavra que liberta seja recebida, compreendida. E eu repreendo essa ação do inferno, eu repreendo toda opressão maligna, dor, cansaço, toda seta diabólica para roubar vidas, roubar mentes, em nome do Senhor Jesus. Eu ordeno que caia por terra agora, que seja repreendido agora todo mal. O sangue de Jesus tem poder sobre esse lugar, sobre esta reunião, sobre cada vida que está aqui, sobre tudo que nós vamos fazer agora, nesse dia. Senhor, nos cobre com teu sangue, derrama sobre nós a tua unção, a tua presença, em nome de Jesus. Se manifesta em nosso meio e através de nós, nos guia,
nos dirija, nos usa. É o que eu te peço, Deus. Seja conosco nesta reunião. Eu entrego tudo nas tuas mãos agora e desde já agradeço pelo que vai fazer aqui, em nome de Jesus. Estão ligadas as nossas vitórias. Pega o Espírito. Que Espírito é esse? Diga, eu bebo do Espírito, da palavra profética para 2021. Que as bênçãos repousem e descansem sobre a minha cabeça, em nome de Jesus. Amém? Sentem-se, por gentileza. Vamos abrir aqui em Crônicas, 1 Crônicas 28, versículo 9. 9, 10. Que diz assim. 1 Crônicas 28, 9. E você, meu filho Salomão, reconheça o Deus de seu pai e sirva-o de todo o coração e espontaneamente, quer dizer, não faça nada por obrigação, não cumpra com protocolos, com rituais, sirva-o de todo o coração e espontaneamente. Pois o Senhor, diga comigo, sonda todos os corações e conhece a motivação dos pensamentos. Então, que mensagem, que lição Davi estava dando para o seu filho Salomão? Não basta ter uma boa atitude. Essa boa atitude, essa boa ação, precisa ser acompanhada da intenção, da motivação certa. Não basta fazer certo. Diga assim comigo, o coração precisa estar certo. Ainda no domingo você vai se lembrar daquele texto, que é um texto muito forte. Estarão dois juntos no campo, fazendo a mesma coisa. Um será o quê? Levado. O outro, deixado. Mas por quê? Um levado, outro deixado, se os dois estavam no mesmo lugar e fazendo a mesma coisa. Tenha da mesma atitude. Diga coração. Entendeu? Às vezes você olha e não consegue entender. Por que que um vence e outro não? Por que as obras de um são aceitas, são recompensadas, e as obras do outro não são? Vamos voltar lá em Gênesis. O Caim não entendia sobre isso. O Caim achou que bastava ter uma boa ação, ter uma boa atitude. Então, quem olhava não via diferença nas ações. Do jeito que, apesar que, a Bíblia diz que Abel ofereceu das primeiras crias, né, do seu rebanho. Ele ofereceu uma oferta ao Senhor, ele ofereceu as primícias, as primeiras crias. Já o Caim foi lá e ofereceu uma oferta ao Senhor. Mas a grosso modo, ambos sacrificaram, ambos ofereceram algo ao Senhor. Mas a Bíblia diz que Deus aceitou Abel e a sua oferta, mas não aceitou Caim e a sua oferta. Observe que Deus aceitou Abel. Então, primeiro Deus recebeu a intenção, a motivação, o que estava no coração, o que estava por trás daquela ação. Como o que estava por trás daquela ação agradou o Senhor, a ação, a oferta, o sacrifício foi recebido. No caso de Caim, como o que estava por trás daquela ação não era agradável ao Senhor, aquela ação não foi considerada, não foi recebida.
E aí vemos o Caim decepcionado, o semblante descaiu, diz a Bíblia. O Senhor perguntou por que descaiu o seu semblante, por que você está emburrado aí, bicudo, chateado. Ele estava se sentindo injustiçado. Esse é outro problema do ser humano. Ele não faz direito e não reconhece que a culpa é sua. Ele não faz o que tem que fazer e se incomoda com quem faz e enxerga injustiça em Deus, e Deus, ele não faz justiça, ele é a própria justiça. Ele age sem parcialidade, ele não tem favorito. Lembra quando Josué estava para conquistar Jericó, a visão que ele teve do comandante do exército, que era o próprio Senhor Jesus, e ele perguntou: tu vens a meu favor ou contra mim? Quem lembra o que o comandante disse, o que o próprio Senhor Jesus disse? Nem uma coisa nem outra, eu não tomo partido. Ou seja, vai depender da sua ação, da sua atitude, das escolhas que você vai tomar daqui para frente. Aquele comandante estava ali para ser com ele, mas ia depender dele, né? Das escolhas dele. Então a vontade de Deus é ser conosco, mas ele já deixou uma condição estabelecida, né? Se vocês estiverem comigo, se vocês forem comigo, eu serei com vocês. Se me buscarem, me encontrarão. Se me abandonarem, eu também os abandonarei. Já há uma condição estabelecida. Deus quer ser conosco, Deus quer nos abençoar. Mas eu preciso ser com Ele. Eu preciso entender o que agrada a Deus. O que que agrada o Senhor? O que que toca o coração de Deus? E é justamente isso. Coração, atitude no coração. Eu preciso estar de olho à minha atitude no coração, porque às vezes a minha atitude aqui fora é louvável, admirável, né? Merece aplausos, mas a minha atitude no coração pode estar sendo repugnante para o Senhor. Então, esse tipo de assunto deveria ser levado muito mais a sério do que é. Esse tipo de assunto precisa ser levado com extrema seriedade. Por quê? Se você não entende isso, não leve isso a sério, você pode, no final, ouvir aquelas duras palavras: apartai-vos de mim, porque eu não te conheço. Muitos me dirão naquele dia: eu preguei, eu evangelizei, eu expulsei demônios, eu curei enfermos, eu fiz tanta coisa, eu ganhei tantas almas para Jesus. O seu foco era as almas? Você fez tudo isso com que motivação? Porque é possível uma pessoa lutar para ganhar almas com a motivação de se autopromover, de dizer: eu fiz, olha o que eu fiz, né? Tem gente que se gaba do que ele fez, das suas realizações. Tem gente caída hoje, às vezes você encontra algumas pessoas, não faz muito tempo, num dos trabalhos que nós realizamos na praça, que nós chamamos de manutenção aqui, Praça Rui Barbosa, né? Trabalho semelhante ao que é realizado lá na Sé em São Paulo. Eu conversei com uma pessoa que era, digamos, um cristão caído, talvez um pastor caído, e que estava ali nitidamente, apesar da sua
atual realidade, querendo, né, mostrar alguma importância. Não, porque eu fiz, porque Deus me usava, porque Deus falava comigo. Olha, irmão, Deus já me usou para fazer isso, isso e aquilo. E uma vez eu orei uma pessoa endemoniada, não sei o que, não sei o que lá. E eu pacientemente ouvi as histórias dele. No final, eu o questionei. Mas e hoje? E agora? O que que o senhor está fazendo hoje? E aí ele, a partir desse momento que eu meio que confrontei ele, ele já se fechou. Ele já começou, já se fechou, e era nítido que ele é aquele tipo de gente que tá armado. Não me confronta, não me contrarie, porque eu sei me defender. E já se ofendeu. Não, você não está entendendo, você não está sendo humilde. E assim, eu não estou sendo humilde. Eu não estava sendo humilde, tentando ali abrir a mente dele. Porque eu não tenho ontem, eu não tenho o amanhã. O que eu tenho é hoje. Né? Se eu vivi uma vida de pecado e me arrependi, Deus não se lembra mais desta vida de pecado, desse passado. Passou, caiu no mar do esquecimento. Deus não se lembra mais. Mas o mesmo vale quando uma pessoa passou uma vida servindo a Deus, realizando a obra, e se perde depois. Aqueles anos em que ela se dedicou ao Senhor e a um propósito, não vão compensar a negligência atual. Amém, pessoal? Então, a Bíblia diz isso em Ezequiel. A Bíblia nos manda, inclusive, alertar, e era o que eu estava fazendo com esse sujeito. Despertar, alertar ele, porque se um justo se desvia do caminho justo, né, é minha obrigação, é a obrigação de todos nós ir lá e alertá-lo, adverti-lo, para que ele se arrepende, se reposicione, porque senão ele terá perdido tudo que ele fez. Vai terminar como quem fez tanto, não fez nada. Porque o que vale para Deus é o hoje. A salvação tem que ser desenvolvida e conquistada dia após dia. Eu posso ter meu nome no livro da vida hoje e amanhã, com uma escolha errada, tomando um rumo errado, cedendo para a carne, cedendo para o mundo, me entregando às minhas paixões, vontades, riscar meu nome no livro da vida. Então essa teoria de uma vez salvo, sempre salvo, é balela, conversa fiada, doutrina de demônio. O diabo quer que as pessoas acreditem nisso, o diabo quer que as pessoas acreditem, como falamos no domingo, numa hipergraça, que cobre tudo, e que muitas vezes é usada como uma justificativa, uma desculpa para continuar pecando, né? Estamos na graça, Deus é amor, Deus é misericórdia, Deus é amor, a misericórdia dele, ela se renova a cada manhã, né? Ele é um Deus de segunda, terceira, quarta, quinta, não sei quantas chances Deus nos dá. A verdade é que ele é longânimo, paciente, muito misericordioso, mas respeita o livre-arbítrio, te dá liberdade para escolher o que você quiser, mas você vai ser prisioneiro das consequências, terá que arcar com as consequências. Ele é amor, mas também é fogo consumidor. Ele não tem o culpado por inocente. A graça é um padrão mais elevado. A graça, ela me capacita a vencer o pecado, vencer a mim mesmo. Ela não pode ser usada como uma desculpa para continuar fazendo aquilo que eu quero fazer. Ah, eu estou na graça, Deus entende, né? O mundo prega isso. E lamentavelmente muitas igrejas têm falado a mesma língua, né? Têm seguido a mesma linha. Deus é amor, Deus entende, e tudo vai sendo, né, tolerado, aceito. Vamos fazendo concessões.
porque estamos na graça. Não. A graça é um padrão mais elevado. E ela te capacita, ela te ajuda a vencer o que sozinho você não consegue vencer. Então, se uma pessoa, ela é escrava do pecado, ela é escrava de um comportamento errado, contrário à palavra de Deus, é porque ela não está crendo, não está fazendo uso dessa graça. Ela não está crendo. Ela não está fazendo uso desse poder já disponível. Eu preciso crer que eu tenho graça para vencer, que eu tenho graça para mudar, que eu tenho graça para desconstruir um padrão e estabelecer o padrão certo, o padrão do céu. Eu preciso crer nisso, né? Porque esse crer, o crer ativa o poder. É quando uma pessoa crê, né, que ela passa a pensar diferente e consequentemente agir diferente. O que acontece com muita gente é que uma fortaleza já foi levantada, construída, ela já sofreu uma derrota aqui, ela já se convenceu de mentiras, que Deus a entende daquele jeito, que Deus a ama, nisso eu concordo, Deus ama, Deus, o amor de Deus é incondicional, falamos também no domingo isso, não há condições para sermos amados, mas há condições, diga, há condições para sermos abençoados e salvos, aí tem condição, para eu ser amado? Não. Posso viver a minha vida irresponsavelmente, negligentemente, posso negligenciar a palavra, posso fazer tudo que eu quero e Deus vai continuar me amando, bispo? Vai, vai, ninguém pode afetar Deus, alterar o caráter de Deus, Ele nos ama e ponto, entendeu? Ele te amou muito antes de você o reconhecer, entregando Jesus na cruz, então Ele nos ama. Agora, para eu ser abençoado, para eu ser salvo, eu preciso trilhar o caminho da salvação, eu preciso perseguir o alvo certo, que é Cristo, eu preciso prosseguir para o alvo, como disse Paulo, e o alvo é Cristo, caminhar para atingir a estatura do varão perfeito, que é Cristo, me espelhar nele, me inspirar nele, seguir o modelo dele, senão o que eu estou vivendo é tudo, menos o verdadeiro cristianismo. Tem muita gente vivendo qualquer coisa aí, mas não o verdadeiro cristianismo. Entendeu? O verdadeiro cristianismo tem cruz, tem renúncia, tem sacrifício, tem entrega, exige. Diga assim, a cruz exige. A cruz exige. O Senhor disse, se alguém quiser ser meu discípulo, né? Negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me, há um preço a ser pago, e Jesus não escondeu, não omitiu, né? Esse lado da vida com Ele, não, Ele nunca prometeu facilidade, Ele nunca disse que seria fácil, Ele nunca disse que não teríamos desafios, enfrentamentos, que não seríamos tentados, Ele prometeu ser conosco, Ele disponibilizou tudo o que nós precisamos para vencer. Então, eu tenho o que eu preciso para vencer. Eu tenho um espírito de equilíbrio, eu tenho uma medida de fé que pode ser desenvolvida cada dia mais ouvindo, meditando, né, e recebendo a palavra. Eu tenho tudo o que eu preciso. Eu tenho a palavra de Deus que me guia, que me norteia. Eu tenho tudo o que eu preciso para vencer. Se uma pessoa não está vivendo, né, a altura do que foi chamado, da maneira como foi chamado para viver, é porque ela não está crendo, não está dando condições a Deus, liberdade a Deus, ao Espírito de Deus, amém gente? Leve muito a sério a questão da intenção, da motivação, Deus pesa os corações, o Davi sabendo disso, e já, né, tendo amargado muitas situações, dores, perdas, justamente, né, por não se atentar a isso, e o pior é que ele não, o pior é que ele tinha consciência, ele sabia, o que tocou o coração de Deus, para Deus pegar o Davi lá do curral de trás das ovelhas? O que Deus viu em Davi? Hã? Nós já falamos sobre isso, ele escolheu Davi pelo quê? Pelo coração.
coração. Pelo coração. Então, ele sabia que aqui fora não tinha nada que pudesse chamar atenção. Ele não era alto, não era forte, entendeu? Aqui fora não tinha nada. Então, ele sabia que o que tocou o coração de Deus, o que fez Deus escolher ele, foi o seu coração. Por causa do seu coração, Deus pôde usá-lo, promovê-lo, né, abençoá-lo poderosamente, mas esse homem, chamado de homem segundo o coração de Deus, que tinha a intenção, a motivação certa, que visava os interesses de Deus e não os próprios, ele se distraiu. Ele, em dado momento, não se preocupou com isso. E ele sofreu consequências terríveis. Terríveis. Né? Quando, por exemplo, ele armou toda aquela situação, viu a Betseba se banhando, buscou informação, soube que era casada, inclusive com um dos seus soldados, Urias. Ele sabia que aquela mulher não era para ele, ele podia ter qualquer mulher, mas não aquela. E ele a cobiçou, a desejou, passou por cima de tudo, mandou trazê-la, depois soube que estava grávida, e tentou, né, esconder a situação, agiu de forma, né, manipuladora, colocou Urias na frente, na linha de frente do exército, onde ele estaria, né, mais vulnerável, e corria mais risco de ser morto em combate. Foi o que aconteceu, né, na batalha, defendendo Israel, defendendo o rei Davi. Ele foi morto, né, e ele achou que tinha conseguido o que queria, né, me livrei de qualquer exposição, escândalo, né, conseguir limpar a situação, né, não deixei vestígios do crime, do pecado que eu cometi, achou que ia ficar por isso mesmo, mas aí vem o profeta Natã e diz: você matou Urias, você matou Urias. Não, não foi o Davi que empunhou a espada. Ele não estava lá quando Urias caiu. Mas ele arquitetou, ele planejou tudo. Então, ali a atitude estava errada, mas não se podia ver, né? Ninguém notou que o que Davi estava fazendo, né? Que mal há, que problema há colocar Urias na frente, né? Qualquer um estava sujeito a isso, ou não também, mas ali ele pediu que o comandante o colocasse à frente, deixasse ele mais exposto. E Deus viu tudo isso, o que ninguém viu, o que passaria despercebido para qualquer um, ninguém desconfiava. Ninguém, a não ser o Davi e o comandante sabia do que estava acontecendo. Mas Deus viu e Deus não deixou passar e mandou o profeta lá para dizer a ele: você matou, não foi o inimigo, você matou Urias. Então, Deus viu o que estava por trás,
não passou despercebido o que estava no oculto. Amém, gente? E eu sempre lembro também do recenseamento. Quando ele quis fazer aquele recenseamento, quem o conhecia, viu que o que estava por trás não era bom, né? O Joabe, que o conhecia, até o questionou: para quê? O senhor não precisa saber quantos homens o senhor tem. A guerra nunca foi isso, sempre foi Deus, né? O motivo do teu sucesso, das suas vitórias, nunca foi o que o senhor tinha, né? O seu exército, a sua força militar, sempre foi Deus. O que, que o senhor tinha quando lutou contra Golias? Uma espécie de estilingue. Isso não poderia ter dado vitória? Foi o Senhor quem deu vitória? E você encontra muito isso. O Senhor dava vitória, o Senhor deu vitória, né? O Senhor o fortalecia. Era Deus que fazia e sempre fez a diferença na vida de Davi. Então quem o conhecia percebeu que aquilo não era nenhum crime, mas o que estava por trás não era bom. Mas o Davi não quis ouvir, prevaleceu a palavra do rei, seguiu adiante, né, com algo desnecessário, e aquilo trouxe, né, a ira do Senhor. Aquilo trouxe perdas, mortes. Então, Deus está sempre sondando os corações, né? Ele conhece a motivação dos pensamentos. Eu preciso prestar atenção ao que eu penso, ao que eu sinto, ao que me move, porque isso sempre vai fazer toda a diferença. Isso pode me alavancar, se a intenção for correta, pura, sincera, ou isso pode alterar o meu destino, trazer muitas perdas, derrotas terríveis, se o que Deus está encontrando no meu coração não o agrada. Amém, gente? Leva esse assunto muito a sério. E aí diz aqui, ó: se você o buscar, o encontrará, mas se você o abandonar, ele o rejeitará para sempre. É a condição que eu falei. Deus quer ser conosco, Deus quer nos abençoar. Mas depende dele, só da vontade dele, do querer dele? Não, depende do que eu vou fazer, né? Se você o buscar, mas não é só buscar, ele já tinha cantado a pedra, ó: buscar, né, servir, está aqui, ó, de todo o coração e espontaneamente. Meu filho, sirva a Deus de todo o coração e espontaneamente. Então esse buscar, tem gente que chega: eu estou buscando a Deus como? Estou servindo a Deus. Qual é o foco do seu amor? Que eu posso estar fazendo algo para Deus, algo para alguém, só em busca de reconhecimento, autopromoção, né? O foco não é a obra, o foco não é as pessoas, o foco sou eu. O foco sou eu. Eu estou fazendo a alguém, mas o foco sou eu. Não é o reino, não é as pessoas. Isso é uma perda de tempo. Eu estou me enganando. Então, sirva a Deus de todo o coração e espontaneamente. Porque Deus sonda, filho, os corações, conhece as motivações. Busque e você vai encontrar. Se você abandonar, o abandonar, ele o rejeitará para sempre. Veja que o Senhor o escolheu para construir um templo que sirva de santuário. Seja forte, irmãos, ao trabalho. Deus tinha uma grande obra com ele, algo muito grande. Deus queria usá-lo para algo realmente grandioso. Esse templo que Salomão construiu era um templo glorioso, tanto que quando ele foi destruído e mais tarde o povo teve a chance de reconstruir, né, usando um rei ímpio, o rei Ciro, para favorecer. Eu falei isso ontem ainda, havia ali
uma mistura de sentimentos e emoções. Aqueles que não conheceram o antigo templo, o primeiro templo, estavam felizes com a oportunidade de reconstruir, mas quem havia conhecido o templo construído por Salomão, tinha dificuldade para crer que conseguiriam restaurar e deixá-lo tão glorioso, porque era muito glorioso. E foi quando o Senhor usou Zorobabel para motivar o povo, para dizer: coragem, mãos ao trabalho, porque a glória deste templo, da segunda casa, vai ser maior do que a da primeira. Mas é interessante isso, porque uns estavam felizes, porque não conhecia. Outros, né, já choravam, porque não conseguiam crer que podiam restaurar e deixar aquele templo tão glorioso como da primeira vez. Então, era algo grande que Deus tinha com Salomão, algo muito grande, mas o Senhor jamais vai nos promover acima do nosso caráter. Ele não tem como nos usar para coisas grandiosas sem antes trabalhar o caráter, sem antes cavar fundo em nós. Nós precisamos de estrutura para aquilo que Deus tem preparado para nós, e Deus tem falado conosco sobre isso: caráter forte, convicções firmes, um povo que não se vende. Porque o que tem de gente que quando chega lá, o que tem de gente que quando Deus exalta, hoje ainda a bispa no programa falava sobre isso, né? Falava do Sebna, falava de outro agora que eu não me recordo o nome, do Novo Testamento, que Deus promoveu e o orgulho tomou conta. Então, quantas pessoas que até chegam lá, mas não se estabelecem, não permanecem. Por quê? Porque não tem o caráter forte. Esse é o ano das bênçãos de José, e as bênçãos declaradas, a bênção declarada a José, foi a mais longa, a maior. O Senhor disse que José é árvore frutífera, plantada junto à fonte, seus ramos ultrapassam os muros. Então, o que Deus está falando conosco nesse ano, eu quero te levar muito além. Nós já tivemos mensagens como aquela que o Senhor disse para o povo, liderado por Josué: vocês vão passar por lugares que vocês não passaram ainda. Eu quero te levar a conquistas e realizações inéditas, coisas novas, conquistas de territórios maiores. Deus tem coisas grandes. Deus tinha algo muito, muito especial com Salomão, e o Davi sabia que para ele ter êxito, não podia faltar o caráter, o coração, a intenção, a motivação certa, que se ele se perdesse aqui dentro, ele iria fracassar, como infelizmente, no fim fracassou. Nenhuma das suas realizações trazia a ele contentamento, alegria. No final você vê um homem que fez tanto, mas não conseguia encontrar graça em nada. Tudo era fútil, tudo era inútil. Leia o livro de Eclesiastes, um homem que se perdeu, que fez tanto, mas terminou vazio, infeliz, não encontrando prazer em nada. Por quê? Porque se perdeu de Deus, se perdeu do propósito, passou a viver uma vida egoísta, autocentrada, voltada para si, né? Então, o segredo para grandes realizações, uma vida plena, feliz, abençoada, é este: fazer o certo, com a motivação certa, vai te levar a grandes realizações, grandes promoções. É esse que Deus levanta, aquele que ele enxerga caráter, temor, integridade, verdade. Deus não quer um povo subserviente,
Deus não quer um povo que vai a qualquer preço. Deus não quer um povo que quebra princípios. O que, que a Bíblia diz? Que pode fazer o justo quando os fundamentos são desfeitos. Você não vai a lugar nenhum quebrando fundamentos, princípios, negociando valores. Deus quer um povo que não se vende, um povo que não se curva, um povo que não abre mão da sua fé. Entendeu? Um povo que teme a Deus acima de tudo. Teme a Deus. Faz o que é certo e justo. Quando o Saul mandou matar aqueles, o Aimeleque e os 85 profetas, inocentes, porque ele considerou que aqueles homens estavam defendendo Davi, do lado de Davi, só porque consultaram a Deus em prol do Davi. E aí o Saul chega, né, nessa cegueira, nessa obsessão de querer matar o Davi, e qualquer um que desse a entender que estava do lado de Davi, já era automaticamente visto como um inimigo dele, alguém que estava contra ele. E esse sacerdote, o Aimeleque, disse: não, meu rei, eu não estou conspirando contra você, né? E assim, não foi a primeira vez que eu consultei a Deus em favor de Davi. E quem é mais leal ao meu rei do que o meu servo Davi? Porque Davi era um aliado dele. Então o Aimeleque disse: eu não estou sabendo de nada, eu não estou sabendo o que está acontecendo. Leia o texto, você vai ver. Eu não estou sabendo o que está acontecendo. Agora o senhor chega e me acusa de uma conspiração, que eu estou, né, conspirando contra o rei, porque eu consultei a Deus em favor do Davi. Mas peraí, Davi é um aliado seu, Davi está do seu lado, não contra. Mas foi como Saul viu a situação, mandou as autoridades, seus oficiais, matar aqueles sacerdotes. Os oficiais, né, vendo a loucura, a insanidade do Davi, do Saul, perseguindo injustamente um inocente, um aliado seu, se recusaram, não foram subservientes. Mas sempre tem aquele que cumpre ordens e não se importa se é ético, lícito, correto. Quando os oficiais se recusaram, ele disse, ele ordenou a Doeg, Doeg, mate os sacerdotes, e ele os matou. Então sempre tem aquele subserviente, né, que não quer saber se está certo, está errado, se é ético, se é lícito, se é moral, né? Por que que ele fez isso? Porque ele queria fazer uma média com o Saul, né? Só que os oficiais que estavam debaixo da autoridade de Saul viram que aquilo não estava certo, que aquilo era uma injustiça. Por que que eu vou matar homens inocentes? Está entendendo? Mas semana passada eu falei, e ontem nós falamos também do Acabe, da Jezabel. O Acabe, quando quis a vinha do Nabote, e o Nabote não quis vender, ele se jogou na cama, começou a fazer o seu drama, se vitimizar, e ele sabia o que essa atitude iria gerar. Quando Jezabel viu aquilo, ficou indignada, é assim que age o rei de Israel, e ela disse: eu vou conseguir a vinha. E quando ela disse: eu vou conseguir a vinha do Nabote, ele sabia o que ela era capaz de fazer, e ele não quis saber como, ele não perguntou, mas como? Ele não quer vender, você vai conseguir como se ele não quer vender? Ele não quis saber. Ele sabia, ele tinha consciência que a Jezabel faria qualquer coisa, até matar se fosse preciso, ia matar um homem que estava no seu direito. E ele
não a questionou, né? Foi conivente, né? Teve aquela atitude justamente para mover Jezabel àquela atitude louca, e ela contratou pessoas, subornou pessoas, contratou dois homens vadios para, no meio de uma reunião solene lá, de um jejum que ela, olha só, ainda botou o povo, né, chamou, convocou o povo para um jejum, porque tem que dar um, né, tem que, não tem coisa melhor para despistar, vamos colocar Deus no meio, vamos, né, fazer a coisa em nome de Deus, e aquilo, né, tende a ser aceito com facilidade. A gente tem que estar atento. Nós falamos domingo, muitos falsos profetas, muita coisa em nome de Deus iria surgir nos últimos tempos. Então você precisa provar os espíritos, né, e não abraçar tudo aquilo que é feito, dito em nome de Deus. Tem gente que, lamentavelmente, basta se apresentar como de Deus, dizer algo em nome de Deus, que ele já está recebendo. Prova os espíritos. Olha os frutos. Pelo fruto se conhece a árvore. Entendeu? Não é porque eu digo que eu sou de Deus, falo em nome de Deus, que Deus está me usando. Está entendendo? Não é porque eu tenho tudo, aparentemente de Deus, que Deus está em mim. Qual a intenção? Qual a motivação do meu coração? O que está por trás? Né? Então, seja prudente. Ela fez algo lá em nome de Deus, contratou pessoas. Resumindo a história, aquele homem foi acusado de blasfêmia, de rebelião, a multidão se virou contra ele, ele foi morto. Depois Jezabel chega e diz, o Nabote está morto, vai lá e toma posse da vinha. Ele se levantou e foi tomar posse da vinha. Aí o profeta, exatamente como fez com Davi, você matou Urias. O profeta veio e disse, você matou Nabote. Você é o responsável pelo sangue dele. Né? E aí você vê, quem arquitetou tudo foi Jezabel. Não foi nem a Jezabel que matou Nabote. Mas ela estava por trás, ela conspirou. Ela moveu os pauzinhos. Mas tudo começou com o drama, com o vitimismo, com o choro, com o desabafo do Acabe. Acabe, por que você está chorando aí? O que está acontecendo? Ai, que o Nabote não quis vender a vinha. Fez aquele drama, aquele choro. Porque tem gente que ganha as coisas dessa maneira, né? Tem gente que ganha as coisas. As crianças fazem isso, né? Tentam te sensibilizar com o choro, com a manha, né? Tem gente que só adquiriu mais idade, mas ainda age dessa forma infantil, imatura, né? Quer ganhar as coisas sensibilizando, se vitimizando, se colocando como injustiçado, mal compreendido, mal amado, né? Como vocês me devem isso, e por aí vai. E tem gente, o pior é que tem gente que é controlado, a pessoa está manipulando, a pessoa está encenando, né? E tem aqueles que são levados, que são sensibilizados, que se deixam levar. Não, não seja manipulado por vitimismo, autopiedade, entendeu? Tem gente que vive para cobrar de você o que você não é obrigado a dar a ela. E a gente encontra pessoas que às vezes estão lá se sentindo culpadas, pesadas, né? Que estão às vezes lá com conflito interno. Quantos pais que eu já vi, onde que eu errei, né? Nenhum pai é 100% certo, né? Nós cometemos erros, mas há situações em que o filho fica pesando e fica cobrando, fica pesando, fica exigindo, né? O filho não dá certo na vida, e o pai não foi, talvez, impecável, porque nenhum pai é, né?
Só que a pessoa deu o que ela tinha, deu o melhor. Né? Eu já falei para pais, se livra desse peso. Se livra, porque se você não fez mais, não deu mais, e também não é obrigado a dar tudo que a pessoa pede, né? Não é sua obrigação dar tudo, que você tem que dar, o que tem que passar é o que Davi passou para Salomão. Passa a fé, passa o temor, incuta o temor do Senhor. Porque o que você não puder suprir, dar, se ele temer a Deus e crer no Senhor, ele vai conquistar. Né? Tem pais que olham para a vida dos filhos e pegam uma carga, pegam um peso que não tem que carregar. Não tem, porque Deus nos deu livre-arbítrio. Nós temos liberdade para fazer nossas escolhas. E às vezes um filho escolheu se vitimizar, se colocar como mal compreendido, e não foi falta de amor, mal amado, e não foi falta de amor, não foi falta de doação. E tem gente que aprende a controlar o outro dessa maneira, pesando, culpando, né? Porque você não fez, porque você não me deu, porque você não me valorizou, porque você, sabe? Quem está entendendo a mensagem? E você precisa se posicionar, entendeu? Como outro dia eu falei para alguém que chegou e disse, bispo, ora por mim, porque a pessoa se levantou e tal, por quê? Ah, porque eu ajudei um, e aí ela se sentiu injustiçada e brigou comigo, você faz para ele, não faz para mim. Eu falei, o dinheiro de quem que é? De quem que é o dinheiro? Hã? O dinheiro é seu? Mas você dá quem quer, você faz o que você quiser com o seu dinheiro. Você é obrigada a fazer para quem você não quer. Está entendendo? A pessoa estava lá criando toda uma situação, pesando, entendeu? Porque ela tinha ajudado um membro da família, né? Se fez para ele, tem que fazer para mim. Mas peraí, você manda agora em mim? Você manda o meu dinheiro? Está entendendo ou não? Você não é responsável pelas emoções, sentimentos de alguém, ser responsável pela sua vida. Pela sua vida. Amém, gente? Tira o peso. Não deixa o diabo colocar esse peso sobre você. Pessoas vitimistas pesam, oprimem. Se você for fraco emocionalmente, né, elas te escravizam. Te escravizam, te dominam. Você vive à base de culpa e remoendo situações, e onde foi que eu errei, e se você errou, reconheça, mas nem sempre é essa questão, é a pessoa que não assume responsabilidade e quer que os outros façam tudo por ela. E não tem que ser assim. Amém, gente? Coloque-se de pé, por gentileza. Coloque a mão no seu coração, feche os seus olhos, com o seu propósito nas mãos. Peça a Deus que te ajude a refinar, purificar as intenções, as motivações do seu coração. Em nome de Jesus. A palavra diz em Hebreus 4:12 que a palavra é viva e eficaz e mais afiada que qualquer espada de dois gumes, e ela penetra até o ponto de dividir alma e espírito, juntas e medulas, e julga os pensamentos e intenções do coração. A palavra de Deus nos ajuda a avaliar, a julgar as intenções e motivações do nosso coração. Nós sabemos muito bem quando o que está dentro de nós não está correto. Nós sabemos muito bem quando o nosso coração não está certo. E o que nós temos que buscar é isso, um coração certo, um coração ensinável, um coração sensível ao Espírito, sensível à palavra. Ontem eu li aquele texto de quando Davi corta um pedaço do manto de Saul. Ele estava escondido na caverna, fugindo do Saul, e o Saul entra na caverna para fazer suas necessidades. No fundo estava Davi e os seus soldados. Ele podia ter matado,
ele podia ter acabado com o Saul ali, e com o seu sofrimento, mas ali o temor já o impediu de fazer isso. Mas ele fez algo menor, bem menor, poderia ter feito algo muito pior, mas aquela coisa mínima, aquele pedacinho do manto que ele cortou, o Saul teria saído ali se não fosse, se Davi não tivesse saído em seguida e dito, né, a ele que o Senhor o havia entregue nas suas mãos, o Saul teria saído ali e nada teria percebido. Ele não afetou em nada o Saul ao cortar o pedacinho do seu manto, mas ele afetou ele mesmo. A Bíblia diz que a consciência dele pesou. A consciência dele começou a perturbá-lo por ter cortado a borda do seu manto. Ele não afetou Saul com aquela atitude, mas afetou ele mesmo. Ele se sentiu mal. Era uma coisa mínima, mas ele se sentiu mal. Aqui vemos um homem sensível ao Espírito. Uma mínima coisa. E ele percebeu que aquilo não agradou a Deus. E nós temos que orar por essa sensibilidade. Nós temos que pedir a Deus esse coração ensinável, esse coração humilde, esse coração quebrantado, esse coração tomado pela palavra, pelas intenções e motivações certas, porque Deus está de olho no coração. Foi esse coração que levou Davi a um lugar tão alto, que tornou Davi soberano em Israel. Foi esse coração, foi essa sensibilidade, e foi a perda em alguns momentos dessa sensibilidade também, que trouxe graves problemas para ele. Graves. Quando ele já não considerava que, isso não tem problema, que mal há nisso, né? Eu não estou fazendo nada de errado, eu não estou cometendo nenhum crime em fazer um recenseamento. Que crime eu estou cometendo em fazer um recenseamento? Em buscar saber quantos homens eu tenho à disposição à guerra? Eu não estou cometendo crime algum, mas tem algo no teu coração que não está agradando. Isso pesa. Isso pesa. Deus está de olho no nosso coração. Peça a Deus o coração certo, porque estarão dois no campo fazendo a mesma coisa. Um será levado, o outro será deixado. E quem olha de fora não entende por quê. Estavam os dois no mesmo lugar, fazendo a mesma coisa, tendo a mesma atitude. Por que o resultado de um é diferente do outro? Por causa do coração. Do coração. Senhor Jesus, eu oro para que essa palavra, meu Pai, possa despertar, impactar, causar grande temor, nos deixar alertas, atentos, vigilantes, meu Pai. Quando o Senhor diz que nós devemos ser vigilantes, meu Deus, é em relação também, sim, ao que acontece no mundo, aos sinais, às evidências da vinda do Senhor. Nós precisamos estar atentos ao que acontece fora, aos acontecimentos, discernir, meu Deus, quando uma situação chega para abalar a nossa fé, mas acima de tudo, o que nós temos
que vigiar é a nossa mente, é o nosso coração, porque dele depende toda a nossa vida. Temos que estar atentos ao que acontece fora, as pessoas que se aproximam de nós, as informações que chegam, ao que vemos, ao que ouvimos, meu Deus, mas principalmente as mudanças que estão acontecendo dentro, meu Deus, as alterações que estão acontecendo dentro. Senhor, a Tua palavra diz que o coração é enganoso, mais que todas as coisas, que há caminhos para o homem que parece bom, mas não é. Então, eu oro ao Senhor para que nos dê uma consciência aguçada, sensível à Tua voz, ao Teu Espírito. Nos guarda, Deus, de uma atitude errada, com motivações erradas, e também de uma atitude certa com motivação errada, que dá no mesmo. Às vezes a atitude é boa, mas a intenção não é. Nos guarda disso, Senhor. Tem misericórdia de nós. Tem misericórdia do Teu povo. Esse é o ano das bênçãos de José. E o Senhor quer fazer o que fez na vida do José. O Senhor quer nos promover altamente. O Senhor tem coisas grandes para realizar, mas precisa ver o caráter forte, a integridade que havia naquele homem. Senhor, o José teve a oportunidade de ficar com a mulher do seu senhor. Ele era assediado, mas havia ali uma consciência. Ele sabia que não era certo, íntegro, justo, decente, que estaria agindo de forma desleal, pecando contra o Senhor e contra Deus e o seu Senhor na terra, que era o Potifar. Então, meu Deus, nós precisamos desse temor, dessa sinceridade, dessa reverência. Senhor, eu peço, nos ajuda teu coração certo, nos ajuda teu coração certo, meu Pai, em nome de Jesus, que o Senhor possa encontrar em nós a motivação certa, a intenção certa, em tudo aquilo que fizermos, que falarmos, em nome de Jesus. Tem misericórdia de nós, nos guarda, Senhor, inclusive de nós mesmos, nos guarda, proteja o teu povo, em nome de Jesus. Eu oro pelos projetos de conquistas, eu oro por cada sonho projetado. Senhor, essa pessoa, meu Deus, está aqui e ela tem projetos na área familiar, sentimental. Eu creio que há pessoas aqui lutando, buscando pela sua família, meu Deus, por familiares que talvez ainda, meu Deus, são cegos, não conhecem a verdade. E a melhor chance dessa pessoa, desse familiar conhecer a verdade, meu Pai, é através de nós. Nós podemos, meu Deus, expor a essas pessoas, ao ímpio, aos nossos familiares, a verdade, vivendo uma vida de verdade, vivendo com integridade. Quantos, meu Pai, que não se rendem ao Senhor, porque aqueles que o representam não são da verdade, não revelam verdade, sinceridade. Então eu oro ao Senhor para que a verdade, a sinceridade, a integridade realmente exista em nossas vidas, em nosso coração, porque o mundo tem sede disso, o mundo está carente disso, Senhor. As pessoas têm sede de algo verdadeiro, e que o mundo possa encontrar isso em nós, enxergar a luz do Senhor em nós, a começar pelos nossos, pela nossa casa, pela nossa família, que nós possamos impactá-los, meu Deus, vivendo segundo esse padrão alto, vivendo, meu Pai, de acordo com o padrão do céu, em nome de Jesus, sendo pessoas de caráter forte, de princípios e valores inegociáveis, pessoas que não se vendem, porque o Acabe se vendeu. Aqueles oficiais do Saul não se venderam, mas as autoridades abaixo de Acabe, de Jezabel,
se venderam e não se importaram se o que estava sendo mandado, pedido, mandado ser feito era ético e correto. Apenas cumpriram ordens, se submeteram de forma subserviente. O Senhor não quer isso. Não, o Senhor quer um povo que se posicione a favor do que é certo e justo. Levanta aqui em nosso meio, levanta através do Ministério Mudança de Vida, esse remanescente fiel, esse povo justo, esse povo íntegro, que não vai a qualquer preço, que vai pelas vias corretas, que não busca atalho, em nome de Jesus. Eu abençoo cada um, Senhor, concordo com os sonhos e os projetos de cada um, realizados e materializados, para a glória do Teu nome, em nome de Jesus, amém.